Início então a conferência magna de hoje, agora à tarde. Então vou apresentar a palestrante, a professora Janice Perlman, que é pesquisadora sênior da Universidade de Colômbia e presidente do projeto Mega Cidades Inovações para a Vida Urbana. Ela publicou em 2010 o livro Favela, Quatro Décadas Vivendo à Margem no Rio de Janeiro. Ela fala português, adora o WhatsApp, eu já falei várias vezes com ela, só conheci hoje, mas por WhatsApp e fala em português, então vai ficar tudo mais fácil. Esse livro traça as trajetórias de vida de moradores de assentamentos informais por quatro gerações. Ele foi uma sequência de um outro livro, O Mito da Marginalidade, publicado em 76, e o livro mais recente, A Importância da Personalidade, completa a trilogia Favela. Ganhou vários prêmios, como o Guggenheim, Fulbright Scholar, C. Wright Mills, dois prêmios Prose por suas contribuições excepcionais na área de ciências sociais. É formada em antropocidade Cornell, com doutorado em ciências políticas e estudos urbanos pelo MIT. Foi professora titular de planejamento regional e cidades da Universidade da Califórnia, Berkeley. Fala simpática, né? E vamos ouvi-la falar de cidades justas, sustentáveis e inclusivas. Pesquisa longitudinal em favelas do Rio, de 1969 a 2019. A primeira parte, cidades justas, sustentáveis e inclusivas, é um sonho, né? E 1969 a 2019 representa meio século e ainda não é. Quero, espero que mostre o caminho para a gente. Bom dia. Muito obrigada pela sua presença. Estou muito honrada para fazer parte desse lindo evento. Okay. Não? E eu vou falar hoje em defesa do papel da cidade e papel do setor informal, quer dizer, favelas e outros assentamentos informais, em termos de sustentabilidade do planeta. E no primeiro momento, eu vou mostrar que a fala foi exatamente pegar o desenvolvimento sustentável, objetivo número 11, que é as cidades e comunidades inclusivas e sustentáveis. Ele tem quatro pontos, inclusive seguros, resilientes e regenerativos. Mas como você ouviu falar hoje de manhã, todos esses 17 objetivos se integram um com o outro e não pode separar. Inclusive, essa separação muitas vezes faz que nosso ensino na universidade é meio fraco e nossas divisões nos setores, esses setores, nas agências internacionais também sofrem dessa necessidade de separar. Então, botei junto com o 1, que é a redução de pobreza, e 8, é trabalho decente para todos. E além do... Cada objetivo tem uma agenda de ação. E o New Urban Agenda, Agenda Nova Urbana, ele foi aprovado em Quito, onde eu estava, em Habitat 3, 16, e ele propõe cidades para todos e um direito da cidade, que são coisas muito difíceis de conseguir. Então, o que eu só queria rapidamente mostrar aqui é que são, vocês podem facilmente ler as várias partes do o que está considerado pelas Nações Unidas e os assinantes do convênio, as partes de o compacto, o novo compacto Agenda Urbana. Mas aqueles 7,
A gente acabou de ouvir uma palestra tão comovente e tão lindo sobre uso de conhecimentos e novas tecnologias e acesso global. Achei essa foi ótimo para começar a minha palestra e também para também destruir essa divisão infeliz entre urbano e rural. Precisamos dos dois para poder ter um planeta sustentável. Se a gente tem todo mundo na cidade e ninguém no agrícola, não vai dar. Então, agora a história da nossa época é uma história de urbanização. A urbanização começou rapidamente na América Latina, depois da Segunda Guerra Mundial. E eu acho interessante que o Brasil tem 86% da população morando em cidades. América Latina, um pouco menos, 80%, como os Estados Unidos. Então, o Brasil é um lugar altamente urbanizado. E, claramente, essas pessoas que vêm do campo para a cidade ficam enchendo a cidade de uma rapidez incrível, incrível, absolutamente incrível. Essa mostra que cada ano chega 70 e mais mil pessoas, mais de 8 ou 10 cidades de Nova York. Então, pela necessidade de essas pessoas têm um lugar para morar, eles têm que construir esses lugares próprios, porque nem o Estado nem o mercado consegue produzir casas suficientes e atingíveis para a população rural que vem para a cidade. Vem por quê? Porque, como nós, está procurando uma melhor vida, uma muito melhor vida, se não para eles, então para seus filhos. Então, pronto, não vai conseguir nem comprar nem alugar no setor formal. Então, o que eles fazem? Eles procuram um terreno que não está sendo utilizado e começam a construir casas e comunidades, geralmente em lugares de alto risco meio-ambiental, ou nas costas, ou perto dos rios, ou nos inclínios muito grandes, como vocês bem conhecem nos enchentes nas favelas do Rio. E então, eu queria apontar que a parte da população mundial que mais rapidamente cresce nesse momento é a população informal nas cidades. E, para te dar um exemplo, tem 1 bilhão agora de pessoas morando em favelas ou outros assentamentos informais. E para 2030 vai dobrar para 2 milhões, para 2050 vai ficar 3 bilhões de pessoas morando fora da cidade formal, fora do asfalto, que vai representar 1 em cada 3 pessoas no planeta. Para dizer, se você quer um planeta sustentável, não vai ser sustentável se vocês não incorporam conhecimento, energia, inteligência e produtividade dessas 1 em cada 3 pessoas. Então, por isso que eu estou argumentando, para não deixar essas pessoas ser vistas como problemas para sustentabilidade, mas como parte da solução. Agora, aqui para você dar uma ideia da contribuição econômica do setor informal, esse 1,8 bilhões de pessoas que trabalham nesse setor, e no Brasil, mais da metade dos trabalhos não agrícolas estão no setor informal, gera 10 trilhões de dólares, que seria, se fosse um país, o setor informal seria o segundo maior país do mundo. Então, você conhece talvez essa imagem, que é de São Paulo, que mostra exatamente essa divisão entre ricos e pobres, que eu pessoalmente considero um dos maiores desafios da sustentabilidade do nosso planeta. Minha pesquisa, que eu comecei em Berkeley quando era professora, começou a focalizar nos megacidades, cidades que têm 10 milhões de habitantes ou mais. E foram previstas que quando chegou a 2000, seriam uns 10 ou 12,
13. Então, começou com 250 em 99, 10. Para 2014, era 28 e agora são 47 cidades desse tamanho. Eu já fui criticado muito, muito, muito na minha vida, porque pessoas falaram que eles querem acabar com a megacidade, não é viável, cidade não pode ser mais de 250 mil pessoas, vai implodir, vai acabar. Mas as pessoas procurando melhores oportunidades de emprego, de saúde e de educação foram para essas cidades. E essas cidades são lugares de muita inovação. São lugares onde pessoas com diferentes cabeças, como a gente ouviu falar agora, são em proximidade. Cidades densas, que você pode ter um vizinho que não é do lugar que você é, nem da sua religião, nem da sua cultura. E vocês, juntos, criam umas soluções que não podem ser criadas para um grupo homogêneo. Então, como eu falei, cidades não são os problemas, mas são as soluções. Como 80% do global GDP, 60% da população, está produzido ou residindo em cidades, ele só usa 3% do terreno do planeta. Então, os que professaram a ver esses objetivos estão pensando que com as cidades bem gestionados, bem administrados, e pode ser o final da pobreza extrema ou uma melhora enfrentamento de mudanças climáticas e reduzir o risco desses assentamentos que sofrem o mais porque são em lugares mais precários. Essa é só para mostrar, eu não sei se você pode ler, mas essa compara a emissão do tóxicos no ar de casas suburbanas, casas mais ou menos ligadas, attached houses, e casas na cidade. Que quer dizer, mostra que morando na cidade conserva muito mais energia, preserva muito mais a condição do ar, além de ser mais perto do emprego e bababá. Minhas conclusões, eu estudei 20 megacidades, tenho equipes cada uma dessas cidades. Organizei um ONG chamado Megacidades, começou 30 anos atrás. E nós fomos criando essas equipes nas universidades para detectar inovações bem-sucedidas que podem ser transferidas, adotadas a outros lugares e que não eram geralmente governamentais. Eram mais ou menos inovações que tratavam do meio ambiente, de pobreza, de voz, e que era gerado em parceria ou do base das comunidades. Então, a conclusão foi exatamente que nós chegamos agora, mas essa foi que a gente escreveu em, talvez para em 92, para o primeiro ECO. Não pode ter um mundo sustentável sem cidades sustentáveis. Não pode ter cidades sustentáveis se você não conforme a aproxima o problema de pobreza e desigualdade. E essa não pode ser enfrentada sem atividades de grupos, de comunidades e sociedade civil. Mas essa, para essa, precisa mudar os incentivos e os regras do jogo e quem está jogando. Que é muito difícil, é fácil dizer, mas é muito difícil que todas nossas regras e nossas incentivas são para perpetuar e reproduzir esses mesmos problemas. E até concentrar a população e até criar um novo sistema de infraestrutura nas cidades, nós vamos replicar. Eu vou depois falar do novas inovações tecnológicas que pode descentralizar infraestrutura de água, esgoto, lixo e pode pular duas inovações do século XIX que estamos ainda usando da Revolução Industrial para o século XXI e deixa os cidades que não têm infraestrutura plena pode ser deixado esquecer do século XX e vai para o século XXI. Agora, a minha história. Era uma vez uma menina,
muito interessada na antropologia, que apliquei para uma bolsa, ganhei uma bolsa para passar 3 meses no interior da Bahia, no município de Camaçari, em 3 pequenas povoadas, Jauá, Arembepe e Vila de Abrantes. Essa foi em 63, meu segundo ano da universidade. E eu fui lá porque eu fiz parte de um grupo de teatro, dancei e toquei violão e várias coisas, num grupo de teatro que viajou as cidades todas do Brasil e da América Latina. E no Brasil descobri que todo mundo queria que a gente pensa no povo, o povo. Aí, para criar um novo sistema de governo, que não era comunista, capitalista nem socialista, achei fascinante. Eu perguntei, e onde que é o povo? O povo, onde que ficam? Eles ficam no campo. Mas onde é que é o campo? O campo no Nordeste. Mas onde no Nordeste? Ah, tem talvez Bahia. Então, consegui uma bolsa para vir nesses pequenos lugares. E meu estudo foi, o que os jovens pensam do seu futuro? O que eles querem fazer e que aspirações eles têm? Todo jovem queria ser exatamente como o pai, o avô, o bisavô, o plantar, o pescar. Mas no meio desses 3 meses, chegou aquele vendedor ambulante que tinha um rádio transistor. Aí, depois dessa rádio, todo mundo contribuiu, que não foi a economia de moeda, comprou isso e depois nenhum desses jovens queria mais. Morria nos braços do irmão, já não. Ninguém queria trabalhar na enxada. Não. Queria para a cidade grande. Queria, onde que é o movimento? Eu quero lá, quero lá. Aí eu tinha, muito, quase, não tinha nem 20 anos de idade. Eu saquei. A minha vida nesse planeta vai coincidir com pessoas abrindo os olhos e resolvendo procurar novas oportunidades em novos lugares. Então, eu vou seguir esse processo, porque é uma coisa que me fascina. E fico muito feliz, muito alegre, que todo dia acordo muito fascinada por essa progressão e essas transformações. Nunca acho é uma coisa que não me estimula. Então, o que eles fizeram? Deixou tudo, foi vender tudo para poder ir para a cidade, foi para o Rio de Janeiro, não foi para Salvador, nem para Recife, foi exatamente para o Rio de Janeiro, procurando essas imagens fantásticas da cidade maravilhosa. E eu, quando fui fazer minha PhD, foi chegar aqui e encontrar os ônibus e os caminhões que levavam as pessoas do Nordeste e seguiram eles. Então, descobri que eles foram a 3 diferentes lugares no Rio. Uns foram para a Zona Sul, que é aqui, Catacumba. Eu escolhi Catacumba, que era na Epitácio Pessoa. Outros foram lá para a Zona Norte, eu escolhi Nova Brasília, que era uma área industrial. E outros escolheram a Baixada Fluminense, eu escolhi Caxias. Eu botei esse mapa só para mostrar um pouco preview do próximo slide, porque essas pessoas de Catacumba foram removidas para Quitungo Guaporé, que é mais além, no final da Zona Norte, e se não pagava todas as suas prestações mensais, foram jogadas aqui em paciência. Quer dizer, sem nada, sem perspectiva nenhuma. Então, só para te dar uma visão rapidinha de como que era essa, como aparecia. Essa foi a Zona Sul, Catacumba. Fiquei 6 meses em cada um desses 3 lugares e junto com uma equipe maravilhosa de brasileiros, estudantes, que eu treinei, 750 entrevistas. Essa é a casa onde morei, onde tem aquela flecha. Entrevistei pessoas aleatoriamente escolhidas de 16 a 65 anos de idade e homens e mulheres, depois 50 líderes escolhidos pelas posições. Então, 200 aleatórios e 50 líderes em cada um. A Zona Norte parecia assim, um pouco menos denso, e Baixada Fluminense e Vila Operária estava assim. E eu estava assim. Todos nós crescemos. Então,
Dessa pesquisa saiu o primeiro livro, que chama, em português, O Mito da Marginalidade. Foi publicado em 77 aqui pela editora Paz e Terra. E eu descobri 5 coisas que eram contra a opinião pública da época. Primeiro, eu descobri que essas pessoas não eram os mais pobres, os mais miseráveis e os mais burros. Eram os mais inteligentes, os melhores, que tinham possibilidade de perceber uma vida, aspirações para uma vida muito melhor. Então, foi o melhores que vinham. E eles não eram expulsos do campo, eram atraídos pela cidade. E esses, era muito, muito popular dizer que eles vinham ser esquerdistas, revolucionários, e tarata, porque eles iam circular a cidade e não ser bem recebidos, e ia fazer... Não. Eles estavam muito felizes de estar na cidade. O seu grupo de referência não foi aqueles prédios do elite, foi aqueles miseráveis que ficaram no campo e ainda estavam com problemas de nutrição e de saúde. Então, eles ficavam muito felizes de acomodar, e essa, o assunto do livro era que eles não eram marginais da cidade. Não eram... separado, com economias separadas. Eles eram completamente integrados. A cidade não conseguia funcionar sem eles, nem eles funcionar sem a cidade. Só que os termos dessa integração era muito assimétrico. Eles davam muito do seu trabalho, da sua cultura, das suas vidas, e receberam muito pouco. Então, o que justificou a remoção é que era essa ideologia de que eles eram lixo, eram suja, eram criminosos, eram perigosos. Então, a ideia foi tratá-los como uma doença, como câncer, talvez, e cortar. E por isso que essa ideologia justificou remoção das favelas. Bem, eu escrevi o livro, voltei. Agora, não podia voltar muito tempo no Brasil, porque fui expulsa do país em 69, como agente internacional de subversão. Porque quem morava em favela, quem gringa, jovem, morando em favela, só podia ser visto como uma comunista organizando revolução. Então, eles foram, mas eu sabia antes, foi embora com meus dados, e felizmente consegui sair. 30 anos depois, eu voltei e achei que em todas essas décadas, a cidade do Rio cresceu menos do que as favelas. E que tinha 300 favelas em 1970 e 2010, 1.250 mais ou menos, com população que era entre 22% e 25% da população do Rio. Então, para os cientistas aqui, eu botei esse slide, não vou falar muito mais. Eu fiz a pesquisa em 3 etapas. Levou 2 anos para achar as pessoas que eu entrevistei originalmente. Achei 41%, que é muito grande, que eu não tinha o sobrenome por causa da ditadura, e não tinha endereço por causa de falta de nomes da rua. E depois entrevistei eles todos, foi em 6 estados. Aí que fui analisando, descobri que coisa triste. Não deu para realmente comparar a vida de uma pessoa quando tinha 45 anos, agora tinha 75 anos. Então, não tinha como comparar se melhorou ou piorou. Aí eu voltei, peguei outra proposta, fiz outra levantamento de verbas e voltei e entrevistei a amostra dos filhos. E os filhos tinham uma idade mais ou menos parecida com os pais quando eu entrevistei eles. Mas aí analisei, os filhos não tinham tido muito sucesso em mobilidade social. Tinha um pouco, mas não tanto como os pais esperavam. Aí eu resolvi entrevistar os netos. Voltei de novo, fiz uma outra proposta e entrevistei, então, os netos, a amostragem dos netos. No final, eu fiquei em dúvida se esses 41% de pessoas entrevistadas e localizadas eram talvez os melhores das pessoas da amostra original ou talvez os piores. E que talvez toda essa geração ia ser
mal representando as mudanças gerais na cidade. Aí eu voltei os três lugares, fez uma nova amostragem aleatória, uma nova amostragem dos líderes, e verifiquei que realmente as curvas e as respostas estavam quase idênticas. Essa é o esquema de análise, basicamente dizem que as pessoas em 1968 e 69 passaram os 30 anos ou talvez com programas de governo, com do ONGs ou de suas autoajuda mutirão, e perguntando o que que aconteceu quando voltei em 2000, vamos dizer. E eu queria ver isso em vista das mudanças macros na economia e política do Brasil e no Rio, que era muito difícil, né? Aqui é a catacumba onde morei, e aqui quando voltei em 2009, era o mesmo lugar, mas sim 10 mil pessoas muito queridas. E a remoção, essa remoção que eu presenciei, Praia do Pinto, foi muito brutal, muito desespero, muito doença psicológica e física, e muitas famílias separadas dos membros da família e de redes de apoio. Alguns foram jogados na Cidade de Deus, mas a maioria foram para Tungo-Guaparei, que era muito mal feito. Essa, 3 anos depois da construção nova, foi assim. E os moradores eram responsáveis para consertar a mal construção de água encanada e tudo que foi feito para o dinheiro chegar no bolso do construtor e não para as famílias. O pior foi, aqui entra paciência, você tinha que pagar cada mês um parte do valor do apartamento baseado no salário familiar que você tinha quando estava em catacumba. Em catacumba, o homem trabalhou 2 trabalhos e a mulher também trabalhou, e os filhos também fez biscate. Então, a renda familiar caiu muito quando foram jogados em Quitongo-Guaparei, onde levou mais ou menos 1/4 do salário para transporte para os empregos no centro. Então, foram castigados de ter botado num lugar sem escola, sem transporte, sem saúde. E foi tantas pessoas que entravam nesse problema que tinha que construir mais e mais e mais casas de triagem. Eu acho que vocês que são médicos ou que trabalham na área de história ou de medicina sabem que a palavra triagem é a palavra que eles usam para separar, numa guerra com muitas feridas, os que podem sobreviver e os que vão morrer. Então, eles pensam que vai morrer, eles deixam morrer, nem dá tratamento. Então, esse nome dessas casas é muito insulto, muito. Agora, achei muito engraçado que Minha Casa Minha Vida tem as mesmas casas. Depois de tanto tempo, 2011, não tinha nenhum arquiteto brasileiro que podia fazer uma coisa mais interessante que essas casinhas. E um lugar mais urbanístico dessa? Que coisa! O Brasil é cheio de talento urbanistas. Não entendo. É triste. E então, por enquanto, Nova Brasília virou o complexo do Alemão. Aí ficou completamente tomado por tráfico e milícias depois, e ficou cada vez mais perigoso e pior. E um grande amigo meu, com quem eu morava, a família dele, Zé Cabo, essas são fotos dele quando chegou em Nova Brasília, em 62, antes do meu estudo, em 99, eu entrevistando ele, e em 2008, antes de morrer. Ele tinha que morrer fora do Nova Brasília, porque os traficantes ameaçavam muito. E ele só queria que o umbigo fique enterrado em Nova Brasília. Então, eu escrevi um segundo livro baseado nesse segundo estudo, chama Favela, 4 Decades of Living on the Edge. E essa, eu tinha uma coisa muito errada nesse estudo.
porque eu pensei que nunca mais eu ia ver a remoção de favela, já que 22 ou 25% do corpo eleitoral morava em favelas, e já que a democracia já tinha voltado, e já que era muito riscado a se remover a favela, eu achei que eles tinham direito, mais ou menos, informalmente, de ficar. Mas estava errada. Eu realmente não imaginava que, com os mega eventos e esse anúncio do FIFA e tinha avançado muito na educação, especialmente em anos de escolaridade. Aí que eu perguntei ao PB o que era a razão que a educação não estava fazendo um grande avanço para essas pessoas, porque até chegar nos netos tinha zero analfabetismo. Começou com 82% dos pais, as mais 70% ou 92% das mães eram analfabetas. Os que viajaram, 45% analfabeta. Os filhos, 6%. Então, é uma grande coisa. Só que, como perceberam hoje de manhã, essa aqui, os anos na escola. Essa aqui é a sua renda. Você pode ver aquela linha vermelha, é favelas. E o azul é todo o resto da população do Rio. Então, você, até 3 anos de escolaridade, sua renda ficava igual. Mas de 3 anos até 18 anos de escola, o gap entre você e uma pessoa no asfalto fica crescendo, crescendo, crescendo. E pessoas perguntam, por que eles vão trabalhar no tráfico? Mas por que fica na escola se com 18 anos de escolaridade eu não consigo nem ganhar nada? O cara foi numa favela um dia, eu estava lá com um cara de xerox, e as pessoas, esses jovens, perguntavam quanto ele ganhava. Eu acho que foi numa dessas favelas com um chefe muito famoso. Aí ele falou quanto ele ganhava, muito envergonhada. E ele, nada, o nosso traficante X tal ganha muito mais disso, muito, muito mais. Essa que você ganha é porcaria. Então, é todo ficou na cabeça, todo esquisito em termos de que pode fazer na vida. Não tinha um modelo bom. E essa me dói muito. Bem, também violência prejudicou muito a vida dessas pessoas. 1 em 5 tinha um membro de família que morreu, homicídio. E essa foi em todas as gerações. E essa aumentou a crença que essas pessoas nas favelas não prestavam, que eram criminosos e vagabundos, porque depois todo mundo que era de favela, que foi procurar um emprego, quando deu o endereço, foi suspeito. Aí essa entrevista acabou. Quando deu o endereço, não deu mais. Eu queria só dizer uma coisa incrível. Essas bases de discriminação de cor, de aparência, de gênero, de onde nascia, tarará, tarará, na geração dos filhos e dos netos, todos baixaram muito. Na geração dos netos, quase ninguém falou que, quer dizer, não, quase ninguém, mas muito, menos do metade falaram que tinha experiência de preconceito de gênero. Mas favela, morar em favela, ficou lá. 84% ou mais. Então, temos que pensar como mudar a mentalidade, não só do governo, mas de todos nós, de toda a sociedade. Bem, também que fracassou um pouco foi a promessa de democracia, que eles não conseguiram a igualdade em frente do lei, ou ser cidadãos completos. E violência, emprego, educação e poder de negociar e exclusão ficou pior. Ficou pior porque os traficantes controlavam a voto e não podiam. Quando tinha vereadores, pelo menos na ditadura, podiam negociar. Se você coloca aqui uma escada e aqui isso, mas tem que fazer antes da eleição, porque a gente sabe que você não vai fazer. Aí tinha uma sensação de alguma coisa, mas agora não. Então, chegando no terceiro, a pesquisa que estou terminando agora, eu resolvi estudar o efeito dos mega-eventos nas políticas públicas no Rio de Janeiro.
e como essas políticas públicas afetaram as comunidades favela e os moradores. Você pode ver aqui como foi dividido, mas fez 225 entrevistas profundas, abertas, e assistiu 49 eventos. E a gente escolheu os lugares dentro de os vários circuitos olímpicos. Aqui são onde que eles estavam. Eu fiquei muito feliz quando o Eduardo Paes falou no TED Talk, porque falou tudo o que eu acredito. Falou dos quatro comandantes, que toda cidade, o Rio ia ser o modelo de ser muito ecológico, muito acessível por trânsito, muito integrado socialmente e amigável à tecnologia. Mas, no final das contas, com todos esses dois eventos e toda a complicação de implementar políticas públicas, acabou fazendo programas que, talvez muito bem motivados no início, ficaram prejudicando, infelizmente, o morador de favela, como o PP, Unidade Policiais Pacificadores, que começou bem, mas quando começou a expandir rapidamente e não treinar as pessoas, começavam realmente a ser muito brutal, abusou direitos humanos e acabou aumentando homicídios e violência. E também no PAC 2, que era um programa ótimo, muito bem escrito, um programa excelente, seguindo Favela Bairro 1 e Favela Bairro 2, numa escala maior, nas favelas maiores, tinha tudo lá, estudos preliminares, diagnóstico do problema, reuniões com comunidade, avaliações, assim, passeados, mas no momento de gastar o dinheiro e implementar, faziam coisas para inglês ver. Faziam coisas como o teleférico na Alemanha, que ninguém usou. 7% das pessoas no alemão diz que já andou no teleférico. E é que eles só queriam saneamento. 80% e tantos não tem saneamento. Queria escolas, queria empregos. E esse teleférico acabou com o comércio local, porque foi feito naquele área como onde as melhores casas e os comércios existiam. Então, em vez de fazer bem, prejudicou. E aí, Manguinhos e Maldeias trabalharam muito para conseguir a confiança dos moradores. Fez um programa lindíssimo com uma biblioteca, escola, entre os dois facções, um praça lindo. Mas quando chegou a hora de liberar a grana, a Caixa fechou a grana e ninguém tomou conta, nem a cidade, nem o Estado. E então começa a degradar as casas. E, enfim, agora essa biblioteca maravilhosa é abandonada, fechada e todo horrível. E a última coisa é que voltou remoção, muito tristemente. 77 mil pessoas removidas, mais do que na década de 70, aqui é Velotódromo. E a remoção foi dos lugares muito privilegiados, aqui onde era rosa, para aqui, onde são esses amarelos, onde não tinha nenhuma chance de integrar na cidade. Famílias e famílias e famílias. Então, essa é Velotódromo, Maria da Penha, que lutou muito, e foram... Quando Eduardo Paes estava anunciando que não ia jamais remover a favela, os tratores estavam removendo. E agora Penha e o seu marido conseguiram fazer um museu de remoções que está, pelo menos, documentando essa, mas espero que nunca mais vai ter isso. Então, essa... Para começar o final dessa apresentação, essa é uma coisa escrita no Guardian. Eu não sei como é ler em português, mas vocês podem ler, porque ele está muito bonita. As an urban form, something is robust, green, sustainable, high density, low cost, penetrating the city center, within reach of work by foot or bike, close-knit, self-reliant communities in which ties of family and neighborhoods are strong. Então, todo mundo usou isso como bíblia de novo urbanismo.
mas, e pensando, talvez um positano, mas realmente ele estava descrevendo Rocinha, e ele, eu tirei a palavra Rocinha favela para ver como a favela pode ser vista como uma coisa sustentável. Rocinha tem uma densidade maior do que Nova York, é densidade de 67 mil pessoas por quilômetro squared. E as pessoas lá são bem situadas para trabalhar, tem vários problemas, obviamente, que podemos conversar. Concluindo, essa é uma timeline de 1897, como quando foi fundado o Morro de Providência, a primeira favela, até agora, mostrando onde que era os momentos marcantes, o ditador, afinal, os mega-eventos, e os meus estudos e o crescimento da cidade e as várias políticas públicas que você pode ver, remoção, conjuntos, urbanização no local, o PP, papapá. E agora os jovens fazendo museus e cultura na favela. Então, quero dizer, planejar é simples. O para planejar é humano, implementar é divino. E nessa implementação que as coisas começam a desmanchar. Eu acho que se a gente começa a pensar criativamente como conseguimos implementar o que está escrito em todos os documentos, vamos ir longe. E esse desenho foi feito por Claudius Jekyll, que fez isso na minha primeira palestra do Mega Cidades, uns 30 anos atrás. O meu novo livro vai chamar A Importância de Ser Gente. Eu concluí todos os meus pensamentos e todos os 50 anos de pesquisa com a sensação que se você não é gente, você não é nada, não pode estar parte da cidade ou do mundo. Então, eu quero apontar que cidades têm sido sempre os lugares onde as pessoas refugiadas, vulneráveis, foram e sempre lutaram para direitos humanos, direito da cidade, direito de voto. E eu acho que o investimento governamental em capital humano e social é muito atrasado em comparação ao investimento em obras de concreta e obras que as pessoas podem realmente se ganhar bem, fazer por si mesmo. Então, eu ponto que 50 anos depois, as moradores que eu conheço e os moradores nas favelas, nessa comunidade, ainda não têm respeito e dignidade e não têm voz e não são cidadãos completos. Para terminar, eu quero apontar, esse é o planeta Terra. E os outros planetas estão dizendo, oi, estamos todos atrás de você. Nunca esqueça que você é um planeta primeira classe. Então, pelo amor de Deus, vamos salvar esse planeta e até os mais vulneráveis do planeta. Muito obrigada. Obrigado pela brilhante palestra. Nós estamos um pouquinho atrasados, mas eu queria abrir para perguntas. Aqui. Quão universal é esse problema, no sentido de outros... Quão universal é esse problema, no sentido de ter, em outras partes do mundo, a mesma situação e a mesma falta de resposta para a solução do problema, que poderia, se a gente deixasse ele se auto-organizar com alguma ajuda, ele poderia criar essa cidade que a gente vê de dentro da cidade. Eu não vi nenhum país que conseguiu fazer todo melhor, mas muitas das cidades conseguiram fazer partes melhor. Em Chile tinha uns convênios entre moradores dos favelas de lá e o governo local,
e o governo estadual e federal só liberavam a verba quando os dois lados concluíram essa etapa de programa. Essa ajudou muito. E coisas desse jeito que incorpora incentivos para fazer melhor, porque agora, na minha casa, minha vida e outros programas desse tipo, o incentivo é o contrário. Quanto mais ruim o terreno e mais longe, quanto pior a construção, quanto mais você lucra para cada unidade. Então, essa tem que ser reversada. Obrigada pela pergunta. O que mais? Mais alguma pergunta? Sim. Queria agradecer a palestra, realmente inspiradora, muito, muito obrigada. Eu estou aqui numa fila com várias professoras também da UFRJ, e eu fiquei pensando, nós somos professores lá na Ilha do Fundão, e que temos, a senhora mesmo deve conhecer, somos cercados por favelas, não é? E a gente é chamado ainda mais diretamente, os cientistas, a gente trabalhar diretamente, né? Então eu fiquei pensando, a PUC que tem a Rocinha ali, e até a PUC que tem se expandido, e o campus da PUC está crescendo por dentro da Rocinha, não é? Ali perto do Parque da Cidade, e a UFRJ também tem... também ter tentado integrar com essas ações sociais. Então, nós da universidade, no nosso dia a dia, como que a senhora poderia nos inspirar assim concretamente para a gente realmente fazer alguma coisa? Nós estamos tão próximos, não é? Eu tinha uma ideia que eu queria incentivar fazer antes dos mega eventos, mas ainda a ideia é válida. E também o Fiocruz também é perto de favela, todos esses lugares. A primeira ideia foi fazer um banco de empregos que seria crescendo no futuro e deixa em cada favela umas reuniões, o porta a porta, para saber que tipo de empregos ia e criar caminhos para esses empregos especificamente, junto com o setor privado e junto com o governo. Se isso foi feito antes das Olimpíadas, e todos esses empregos seriam destinados só para morador de comunidade, teria ser uma coisa incrível, porque ia ser aprender espanhol, aprender alemão, inglês, dirigir, fazer turismo, cozinhar, costurar. Mas ainda é. O Rio de Janeiro ainda pode ter esse tipo de ligação entre um caminho que não é tráfico. Segundo, eu tinha ideia de cada universitário, para formar, tinha que ter um amigo que mora numa comunidade. E esse amigo ou amiga tinha que ser alguém que eles tinham afinidade e eles iam passear juntos, fazer alguns trabalhos juntos, obrigatoriamente. E eu acho isso seria uma maneira muito bom de a pessoa do asfalto aprender como é inteligente e capaz e trabalhador a pessoa do morro e vice-versa. E eu queria dizer, as pessoas que interagiram com pessoas de Zona Sul no início das suas vidas, no catacumba antes da remoção, essas pessoas tinham vantagem para a vida inteira. Sabiam falar como Zona Sul, sabiam se vestir, sabiam se andar. E muitos deles ficaram trabalhando em bancos, começava com velador, depois foi subindo. Eu acho que o talento nessas favelas é tão grande, é só uma questão de como poder juntar a percepção que contra o médio de comunicação de massa, que sempre está prejudicando a favela, né? E começar a fazer amizade, ligações e razões de colaboração. Essas são duas pequenas ideias. Obrigada. Para concluir, eu vou fazer só uma perguntinha. Logo depois da palestra do professor Nova, nós fomos almoçar e ela me perguntou, falou: tem uma coisa que eu não entendi direito da maçã, eu contei para ela, era maçã caindo na cabeça do Newton. E eu falei, e isso diz a lenda que aconteceu quando ele estava com 21. E nessa. Quer dizer, depois falei do Darwin também, que começou as descobertas dele com 22. E eu disse, as grandes coisas vêm em cabeça de jovens.
mas eu fiquei curioso, o que que a senhora tinha na cabeça para ir morar lá na catacumba com menos de 20 anos? Eu tinha na cabeça que os moradores de catacumba seriam os mesmos ou muito iguais a esses moradores de Jauá, Arambepe e Abrantes, que são as pessoas mais conchegantes, mais carinhosas do mundo. Me receberam na sua comunidade, me receberam nas suas casas e me trataram muito bem, mesmo que eu não falei nada de português, nada. Cheguei lá, eles falaram: Janice, você é débil mental? Ah, meu filho, que tem 4 anos, 3 anos, fala melhor do que você, Janice. E depois, Janice, você fala como um papagaio. Você era uma coisa. E eles me ajudaram a aprender português e me ensinaram muita coisa. Então, eu sabia que era exatamente esse tipo de pessoa que ia se arrancar e ia para a cidade. Então, quando cheguei na cidade, eu fui, não encontrei eles, mas fui encontrando os ônibus e os caminhões que levavam as pessoas. E eu escolhi aleatoriamente. Eu sabia que tinha que escolher um na zona sul, um na zona norte e uma baixada. Na zona sul, eu aluguei um apartamento em Gomes Caneiro, que veio junto com uma menina e os dois filhos dela, e ela era moradora de catacumba. Então, pronto, era catacumba. E eu tinha um amigo que tinha um namorado que morava no Pisco, em Nova Brasília. Pronto, Nova Brasília. Agora, em Vila Operária, em Caxias, eu não sei, mas era maravilhoso, porque Vila Operária é um lugar, eu acho que foi lá porque é um lugar que não se considerava favela. Fez uma constituição que todo mundo que morava lá, que chegava, tinha que assinar, que se eles tinham qualquer coisa, o policial, qualquer mancha, qualquer roubo, não podia, por isso chamava Vila Operária, ou Vila Ideal, e todo mundo tinha assinado. Se homem e mulher briga, a mulher fica com a casa e o homem sai. Muitas coisas desse tipo. E hoje em dia, se você for lá, eles têm anualmente um festival internacional de grafite. Foram excluídos dos festivais de grafite. Fez 11 anos, eu acho que esse ano foi 11, que convida pessoas de toda parte do mundo, recebê-los em casa, fazer grafite com eles. Eles é uma coisa, essa comunidade tem a cabeça de ser